Bom, meus queridos, da outra vez eu não fiz isso que estou fazendo agora. O vento está demais, eu já acionei um app aqui na câmera para diminuir o vento, mas ainda está forte. Então, se a minha voz não estiver muito boa, vocês não estranhem não, tá bom? Estamos então na entrada da cidade de Aiumas. Ali está o Cristo. Desse lado aqui não tem o portal como tem do outro, mas tem a estátua do Cristo aqui. Uma entrada muito bonitinha, bem limpinha. Isso eu vejo muito na cidade por onde eu passo. A limpeza da cidade é muito importante. E eu gosto de lugares assim. Acho que todos nós gostamos, né? As plantas aqui muito bem tratadas. Lugar bem aconchegante. De boas-vindas. Já quero deixar meus parabéns para a população da cidade por esse tratamento para conosco, visitantes. É bom chegar numa cidade e encontrar um ambiente assim. E como toda cidade do interior, ela está cercada por alguns sítios. Aqui nós temos ainda a região de criação de gado, como vocês podem ver, né? É uma região que ainda tem essa bênção que é poder ter uma carne de qualidade. Aqui para onde nós vamos seguir agora, que é o sentido desse carro, nós estaremos indo para a rodovia Raposo Tavares e de lá vamos atravessá-la e ir até Regente Feijó, que está a 11 km daqui. Mais sítios, como vocês podem ver, a nossa preciosidade ali que Deus nos tem dado. Um outro sítio também que eu parei na frente, muito caprichoso o proprietário daqui. Também quero dar os parabéns por ele, viu? Ou melhor, para ele. Vou voltar aqui agora, vou fechar nela e vou desligar. E vamos para... A gente tá hermosa hoje. Não só vive para comer? A gente só vive para comer e como para viver. Nós vamos para lá para comer. Depois a gente volta para casa. Eu vou lá para visitar sua irmã e seu cunhado, pai. A parte da alimentação é consequência. Consequência? É. Consequência da estadia. Porque querendo ou não querendo, eu vou ter que almoçar, então é consequência. Muito bem, estamos na cidade de Regente Feijó, estamos na Praça do Paço Municipal, como vocês podem ver. Ao lado do Paço Municipal nós temos um anfiteatro. Aí tem um espaço e lá naquelas outras bandeiras lá é a Câmara da Cidade. E um belo jardim aqui. Eu não estou vendo borboletas, por incrível, não estou vendo borboletas ali. Mas eu penso que é por conta do vento. Aqui é a entrada da cidade para quem vem da Raposo Tavares, como vocês viram lá quando eu passei. E eu estou gostando muito de ver que mesmo no tempo de seca, porque choveu muito pouco, está bem cuidado isso aqui, gente. Ali atrás, pelo que eu estou entendendo, é o barracão onde ficam os ônibus, as máquinas, os carros. E aqui, então, estou apresentando para vocês a entrada da cidade. Maçonaria tem aqui o seu marco. Depois nós temos lá o Rotary. Todos dando as boas-vindas aos visitantes. E chegamos na casa da minha irmã, tá aqui abraçando o irmão. Dadinho, toma. Agora você filma eu.
Eu vou cumprimentar minha irmã. Ô, minha irmãzinha querida. Tá tudo bem, Joana? Tudo bem, graças a Deus. Vocês compraram uma van agora? Ô, meu irmão querido. Opa! Quase me chorando. Aí pessoal, nós já passamos ali no mercado, compramos algumas coisinhas pra gente comer aqui na casa do Zé. O Zé é meu concunhado, esse aqui, ó. Aí passamos aqui. Pão. Compramos algumas coisinhas. E o Zé tem um pé de hora pelo Nobis ali, ó. Eu já peguei umas folhas. Eu tô comendo já. Eu gosto. A Joana, irmã da Madalena. Oi. A Madalena com um bonezinho de português. Prendeu o cabelo aqui, tá? Aí, uma pedra para afiar a faca. Ó, faz tempo que eu não vejo. Esse aqui é meu. Não, tá. Seu? Sabonete. Ah, um sabonete que eu peguei lá. Você viu o valor lá? Nós já tínhamos ido lá. Vem dá a cara aí. Ah, é verdade. Vamos ver a bolinha. Pra lá. Pra quê? Ué, passa. Passa os copos. Aqui no interior a vantagem é isso aqui. Olha o tamanho do terreno, gente. Lá no fundo a casinha de despejo, como todo lugar deveria ter, pelo menos eu penso que toda casa tem que ter um lugarzinho para guardar as traquitanas. E aqui uma churrasqueira, já com carvão aceso. No tempo de manga, esse pé aqui, ó, dá umas mangas deliciosas, ó. Simplesmente deliciosas. E aqui no interior tem muitos pés de mangas, muitos. Aqui antigamente a gente, cada família no fundo do quintal tinha um pé de manga. Tinha um, não, tem família que tem muito mais do que um. A briosa tá lá na frente, ó. Olha lá. Tem café preto? Não. Eu vou guardar. Eu vou coar. Umas coisinhas que a Madalena me deu. Teto aqui, teto não, o telhado é alto, ela coube certinho. Tá sendo muito bom esse passeio nosso, viu? Tava valendo muito a pena a gente estar aqui. Como sempre, né? Na frente da casa deles, nós temos essas belezas aqui, ó. Pé de romã. Faz muitos anos que eu não vejo o cravo, pessoal. Olha aqui. Flor da romã. Essa é uma orquídea, arruda, rosa, pé de rosa. Rosa do deserto. Canela de macaco. Essa é a azaleia. Azaleia, né? Outro pé de rosa. Esse tá lindo, hein? Tem até uma rosa aqui, ó. Ele tem um botão também que tá vindo. Pé de goiaba. Essa planta eu não conheço. Essa flor aqui eu não conheço. Um calanguinho ali, ó. Olha um calanguinho ali, ó. Conheço por calango. Vocês estão vendo ali, ó? Olha ele aí, ó. Olha ele aqui, ó. Vamos ver até quanto que ele vai me deixar se aproximar dele. Ah, tá lendo lá atrás. Eu queria que lesse o calanguinho. Olha ele ali. Parece que tá até domesticado já. Ah, entrou num buraquinho aqui, ó. Bastante hortelã. Eu não sei se isso aqui é 9 horas, 10 horas, 11 horas, meia-noite, não sei. Erva de Santa Maria. Alecrim. E essa erva de Santa Maria tá bonita, hein? Olha como ela tá bela, ó. Como ela tá bela. Como ela está bela. Porque senão se falar como ela tá bela,
vai ficar pensando que é tabela. Olha só que graça de plantação. Couve. Nós temos uma flor quando eu era criança. Toda a casa também tinha dessa flor aqui. É, eu creio que é da família do lírio. Linda, né? Simplesmente bela, ó. Um pezinho de café. Belezinha, pessoal. Um pezinho de café. Alface, rúcula, tomate, chuchu, o pé do chuchu tá novo ainda, outro pé de manga, deixa eu mostrar aqui outro pé de Ora Pro Nobis, tem um aqui e ali tem outro, e vai subindo, onde ele tem a oportunidade ele vai embora. Esse é ficus. Opa, é, eu aconselharia não deixar o ficus aqui não. Babosa. Outro Ora Pro Nobis. Eu achei que ele não tivesse. Esse aqui eu conheço como cura tudo. Quando eu era criança, minha barriga dava uma desarranjada, mamãe fazia pra nós. Isso aqui batido com água, até hoje eu gosto de tomar. Todo medicamento amargo eu gosto, natural. Cana, não sei qual cana que é essa, mas está com jeito de ser. Será que é caiana? Não sei. Não sou muito bom nisso. Acerola, pé de acerola. Que belezinha, aproveita tudo que eles podem e tira da terra tanta coisa boa, né? Aquele espinafre ali, eu estou maravilhado com aquela plantação de espinafre deles, hein? Cebolinha, salsinha, é só querer que vocês conseguem, ou posso dizer que a gente consegue tirar da terra o que tem de bom. Eu não estou conhecendo esse daqui, não estou conhecendo mesmo, que planta, que fruto que é esse. Bom, depois eu vou perguntar lá, mas eu quero mostrar uma coisa ali que eu achei muito bonito, o fruto que eu vi ali, quer ver? Deixa eu pisar aqui para não estragar. Tem que achar um lugar aqui. Olha só que beleza. Olha que berinjela linda. E uma berinjelazinha que tá vindo ali, ó. Tá vendo? Tudo isso no quintal de uma cidade do interior. E ali, nossa pequena e abençoada casinha. Pois é, estamos na casa da Joana com o José. E ela ligou e falou assim, vamos fazer um churrasco? Nessas horas é bom morar no Brasil, né, Zé? Porque lá fora, nos Estados Unidos, não tem essa facilidade de encontrar essas carnes assim, como a gente encontra em qualquer lugar, né? Tá ali o Claudionor. Nosso, hoje é o nosso churrasqueiro na marra, porque eu não sou, eu não sei fazer isso aí não. Porque eu sou de pouca carne, né? Mas tá ótimo, o ambiente tá muito bom. Material que foi comprado muito gostoso. O dia tá muito bom. Interessante, Zé, que aqui não tá ventando tanto quanto lá, viu? É, né? Ela tá ventando mais, muito mais. Aonde você fala que tá? Lá em Tarabá, você não fica debaixo de um pé de manga desse, porque essas florzinhas caem tudo em cima. E aqui tá gostoso desse jeito. Primeira linguiça, Davi? Primeira linguiça que você tá cortando? É. É. O pão de alho tá uma delícia, viu? Eu gosto dele bem quentinho. E a linguiça não vai estar tão longe disso também, não. Tem uma sobra gostosa debaixo desse pé de manga aqui que tá dando gosto. Então, por isso que aqui, às vezes quebra aí o cimento, às vezes a gente tem que deixar, né? Porque... É. Cortar o pé de manga. Sim, não... ah não, aí tá. Ah. Né? Mas não acha, né, Zé? Não. Pessoal aqui, gente boa.
Olha. Garrafinha de café. Tem um refrigerante ali encostado. Com certeza, né? E a Madalena está preparando aqui uma alface. E nós estamos ali nos deliciando. Agora meu cunhado colocou tulipa. Eu já fiz o vinagrete lá. Já tá o vinagrete pronto. E também temos um arroz aqui. Quem acendeu essa luz aí? Madalena. Aí, ó. Você acendeu lá de fora. Um arrozinho pronto aqui, ó. Pra gente poder também já. E a Joana gentilmente me coou um café sem açúcar. Uma bacia de machixe. O café da Joana é melado, que é da mãe dela. Sua mãe fazia um café melado. Machixe. Uns conhecem como machucho. Esse bolo aqui é de puba. O pessoal do norte conhece bolo de puba. Minas Gerais também conhece. Minha avó era mineira, me ensinou a fazer. Ou melhor, me ensinou a fazer não. Ela fazia e eu comia, né? Banana e limão. Docinho de leite. Ó, alçafrão que a minha colega. Eu plantei aqui, aí minha colega fez. Ela pegou e deixou em pó. Aí. Beleza. Ah, isso. Eu coloco uma coisa. E diz isso que pode é uma... tomar também? Pode. Na água, que pode. Diz que é... Pode. Eu tomo na água. Madalena toma na água, eu também tomo. Ah. Só pegar na água e tomar. Então. Aí a minha casa, ó. Ela tem uma maquinazinha de costura aqui? É, só que não costura, só faz arrumação. Olha que belezinha, ó. Gente, a vigorelli verde. A verde eu não tinha vindo, é porque não amadureceu ainda. Aí, a minha sala. Salinha da casa da Joana. Aqui só fica a Joana e o esposo. Aqui é meu quarto. O quartinho dela. Só que aí eu não vou entrar não, João. Só vou mostrar daqui de longe mesmo. Aí. Tem um banheiro aqui. Do lado. Eu, um dia eu tomei um banho nesse banheiro, no capricho. Aqui é a nenenzinha da Milena. Que cada que passa fica mais linda, né? É. Isso aqui é minha sogra. Ela tá caducando. Ela pensa que essa boneca é uma criança. Oh, meu Deus. Mais uma. Dá comida assim. Na boca. Conheço uma no Mato Grosso que é assim. Aí ela fala assim. Ela fala assim. Acho que ela não gosta. Acho que ela não tá gostando. Que ela tá pando pra fora. Oh, meu Deus. Quantos anos? 94, 95. É, que coisa, né? Minha sogra. Opa, enquanto eu fui ali, já veio o tomate pra cá? Eu ponhei óleo. Temperei já. Eu ponhei óleo. Essa é a minha família, pessoal, que mora aqui no interior do estado de São Paulo. E aí, a Madalena já fez mais Joana um vinagrete. E agora vamos comer um pouco mais. Eu tô comendo carne, então eu vou devagar na carne. Não sou muito de carne. O vinagrete tá aqui dentro, ó. E vamos comer. E tá um vento aqui que eu vou falar, viu? E o dadinho tá ali, ó. Só assando. O que é só assando? Conhece as palavras só assando, dadinho? É. Tem o suassuna, né? Que é outra coisa, né? Só assando não tem. Só assando. Ô, seu Reginaldo. Vai preparando a carne pra nós poder comer aí, seu Reginaldo. Ó. Tem que ser picanha, hein, seu Reginaldo? Capricha aí. Agora é a hora do pessoal comer, tá todo mundo comendo ali, já tá tudo prontinho. Você quer que eu pegue o quê? A cadeira, bem? A cadeira da rainha. Não, senta aí mesmo. Não é aquela ali? Não, tá lá, vermelho. Eu já pego lá. Cadê o refrigerante? Já o refrigerante? Eu pego. Thank you.
Aí pessoal, depois de um almoço em família, onde nós comemos ali uma comida muito agradável, eu vou agora de pudim. Esse pudim é feito por minha cunhada, que é a Sandra, que é a irmã da Madalena e a irmã da Joana. Falei pra ela ontem, ou foi antes de ontem, ela faz um pudim fantástico. Maravilhoso mesmo. Já tem aí um cartão, né? Os emuladores, né? Eu gostaria muito que vocês estivessem aqui comigo, viu? Com a gente, né, na verdade. Para usufruir dessas bênçãos aqui, ó. Pessoal, estamos retornando para a nossa casa no sentido de, né, no sentido de voltar para a casa da irmã da Madalena, onde nós estamos hospedados. Eu acabei até esquecendo de gravar a despedida, mas dá para vocês imaginarem como que foi, né? Abraço, lágrimas e choro, e mais abraço, e mais beijo. E mais choro depois que a gente vai embora. Agora tem gente. A despedida que é ruim. Nunca prestou, não. A despedida, ela sempre ela deixa a gente de uma forma tanto chateado, entristecido, magoado. Aguado o coração.
partir de